Meu nome é Daniel Reizinho. É assim que a minha mãe me chamou quando eu nasci. Bom, a minha mãe, ela sonhava em ser cantora, só que não deu certo. Hoje ela é lavadeira. A vida já decepcionou muito a minha guerreira, Dona Neide. Seu Nelson, eu conheci na época que ele se casou. A esposa ameaçou largar ele e ele entrou para a igreja. Ela disse que se ele largar Jesus, ela larga ele. O Rodrigo, que adorava andar de cima para baixo de moto, ele entrou pro crime. Tem também a Jaqueline, que tá tentando fazer o Enem, mas é que bem no dia a polícia invadiu a quebrada. Foi muito tiro e ela perdeu a prova. A Juliana é uma conhecida minha da escola. Eu vi ela conversando um dia desses. Bom, ela engravidou e não pode criar o filho. Nem tem como contar pra família. Ela disse que vai tentar um aborto igual a da filha da patroa da mãe dela. Mas ela disse que no seu caso, mulher preta, pobre e periférica, não sabe se volta viva. Pouco tempo atrás, eu fui alvejado. Me atiraram pelas costas enquanto eu estava correndo contra o vento para empinar minha pipa. Mas eu dei um nó nas estatísticas. Eu me recuperei e passei a escrever esse caderno. Porque pra gente melhorar na vida, a gente precisa aprender a escrever a nossa própria história, que é o caminho mais seguro para mudá-la. Um lápis que a gente vira pro lado de dentro, da gente mesmo, e sai poesia no papel. O que que eu fiz? Eu virei o grafite pro lado de dentro da minha quebrada. O Rodrigo trabalha em uma loja e ele tem boa lábia como vendedor. Lembra da Jaqueline? Ela fez a prova e cursa medicina. E a Juliana? O feto não se desenvolveu e ela teve um aborto espontâneo. Ela criou um projeto que é para ensinar as meninas e os meninos da comunidade a se protegerem. Bom, minha mãe, ela quer que eu seja escritor. Você acha? Bom, eu concordei. Desde que toda noite, quando eu for pegar a caneta, ela faça uma apresentação musical pra mim. Sempre junto uma galera aqui na janela pra ouvir minha mãe cantar antes do começo da novela. Vocês estão acreditando em tudo que eu tô falando? Se acabar com tanto pra se fazer, com tanto pra se salvar. Você que não me entendeu, não perde por esperar.
que seja.